Tudo bem? Hoje eu vim trazer e mostrar mais um projeto para vocês. Como de costume, toda semana eu trago algum projeto e mostro para vocês aqui. Já havia algum tempo que eu não trazia nenhum projeto diferente do que eu sempre mostro aqui no canal, como residências sobrados, residências térreas. Então hoje eu resolvi trazer um projeto diferente. Hoje eu vou mostrar para vocês aqui uma área gourmet, uma área bem simples com churrasqueira, uma mesa, uma área bem compacta. A gente tem aí 5 metros de comprimento por 2,50 de largura. Pouco mais de 10 metros quadrados, é uma área relativamente assim, até que confortável para a gente implementar essa área aqui de lazer. A gente consegue implementar ela até uma área um pouco menor, se a gente consegue diminuir aí o comprimento dela até para uns 3 metros, se a gente tiver uma área menor que essa ainda. Bom, o intuito do vídeo aqui também é trazer um pouco de gastos para a gente fazer isso aí, essa área aqui. Então eu vou falar para vocês aqui um pouco dos materiais que a gente utilizou, o gasto que a gente teve aí de implementação, o custo, mas é um custo médio aí de cada um dos materiais. Bom, aqui na primeira parte da estrutura, aqui para a gente fazer o telhado da estrutura, a gente elevou, a gente já tinha um muro aqui dos fundos da residência, a lateral aqui da residência. Então a gente vai elevar um pouco mais esse muro, já utilizando a estrutura que a gente tinha. A gente vai utilizar um pouco mais de material para elevar aí essa estrutura, um pouco de tijolos, para elevar um pouco essa estrutura, para a gente fazer aí uma inclinação de aproximadamente 30 graus, uma inclinação um pouco mais elevada para esse telhado. E na parte frontal aqui a gente está utilizando 3 eucaliptos tratados aí de 3 metros de comprimento e diâmetro aí de aproximadamente 26 a 30 centímetros de diâmetro total aí para cada um deles. A gente conseguiria implementar aí até com 2, porém aqui para a arquitetura aqui dessa área que a gente vai utilizar 3 pilares aqui frontais para fazer a estrutura do telhado. Bom, eu também vou deixar aqui para vocês quais os espaçamentos que a gente utilizou aqui para fazer a estrutura do telhado aí nas terças, os caibros que a gente utilizou também nas ripas, as dimensões e espaçamento entre elas. Vou deixar aqui na descrição para vocês, ou senão eu vou falar aqui no vídeo mesmo, um pouco à frente aqui, como ficou o espaçamento delas. E também o consumo mais ou menos de telha. A gente poderia aqui utilizar uma telha comum mesmo, cerâmica, ou utilizar aquela telha de PVC, que tem uma imitação dessa telha cerâmica também, pode ser utilizado aqui, que é uma telha que tem um custo mais em conta do que essa telha comum de cerâmica. Bom, também vou deixar para vocês os materiais, todos que a gente usou, que é essa churrasqueira que a gente vai utilizar, churrasqueira de parede, é um modelo um pouco diferente, tem um custo médio aí entre 600 a 800 reais esse modelo, já incluindo aí a tubulação também da chaminé dela. Vou deixar aqui na descrição para vocês onde você encontra esse modelo, esse tipo de churrasqueira. Ela pode ser implementada em paredes, ela não tem uma base, ela pode ser diretamente parafusada em uma parede. Todos os revestimentos também que a gente está utilizando aqui, vou deixar o nome deles na descrição aqui para vocês. E também os materiais, os implementos aqui que a gente está utilizando para fazer tanto a implementação aqui da pia quanto da mesa também, vou deixar o nome dela que a gente está utilizando aqui nesse vídeo, vai estar aqui na descrição para vocês. Bom, aqui a gente já tem toda a estrutura, o madeiramento que dá a nossa estrutura do telhado totalmente completo. Eu vou falar para vocês as dimensões que já apareceu aqui no vídeo, mas vou falar as dimensões para vocês também. A gente tem aí as terças com dimensões de 6x12, os caibros com dimensões de 5x6, as ripas com dimensões de 5x2. Essas são as dimensões que a gente utilizou aqui para fazer a estrutura da cobertura do nosso telhado. Lembrando que a gente tem os nossos pilares aqui com dimensões de diâmetro de aproximadamente entre 26 e 30 centímetros de diâmetro e um comprimento de 3 metros. Além disso, a gente utilizou também os materiais para elevar a parede lateral aqui, já utilizando o muro que a gente tinha aqui na lateral. A gente utilizou aproximadamente 100 tijolos aí com dimensões de 14x19x29, que é a dimensão comum e utilizada. A gente utilizou aproximadamente 100 unidades dele para fazer o levantamento aqui dessa parede e conseguir fazer a inclinação aqui do telhado. Bom, os móveis que a gente vai utilizar aqui nesse espaço, todos eles, eu vou deixar o nome disponível para vocês aqui na descrição desse vídeo. Vão estar todos disponíveis, vocês vão encontrar o nome deles aqui, o fabricante também. Se por acaso vocês gostarem de algum deles, vai estar aqui na descrição para vocês o nome deles. O que não tiver nome é porque a gente utilizou um modelo genérico para fazer a implementação aqui no modelo. A churrasqueira, como eu já falei, a gente vai deixar aqui o link disponível dela para vocês também. Bom, os revestimentos que a gente utilizou aí são todos revestimentos aí que estão disponíveis nos fabricantes. Vou deixar também o nome dele, tanto os revestimentos da parede
o detalhe central que a gente fez com outro revestimento, tanto o piso também. O nome e o fabricante vou deixar para vocês aqui na descrição também, estão todos disponíveis, a gente utilizou de um fabricante específico esses revestimentos. Então vou deixar aqui na descrição para vocês o nome deles e o fabricante também. Agora na parte final vou mostrar aqui para vocês já a implementação dos outros móveis aqui na parte final, da churrasqueira, da mesa, Bom, aqui, agora nesse ambiente, vocês vão ver a parte final já incluindo todos os ambientes, totalmente completo para vocês, já com os móveis distribuídos nesse ambiente aqui, que é um ambiente bem compacto, é uma área gourmet bem compacta também. A gente visou aí ter apenas uma pequena mesa, uma pia, uma churrasqueira e um ambiente aí com um sofá com uma área bem pequena também, bem compacto.